As dioceses, depois do Concílio Vaticano II, são convidadas e motivadas a terem as suas comissões diocesanas de liturgia. Essas comissões são integradas por pessoas formadas e com tempo disponível para atuar na formação litúrgica. Para isso, elas precisam conhecer a realidade litúrgica das comunidades e zelar com todo carinho por celebrações preparadas e dinâmicas. A comissão para pastoral litúrgica, ela se fundamenta essencialmente na mística do serviço. Como liturgia é a ação em favor do povo, ela se preocupa com isso, animar, através do serviço, da mística do serviço, a vida litúrgica de uma diocese. Portanto, ela supõe, primeiro, um modelo de ser igreja. Segundo, um jeito de participar na vida da comunidade. Podemos dizer que ela tem o seu fundamento na própria ação do Cristo, mas também no desejo que o Concílio Vaticano II expressou de que em cada diocese houvesse uma comissão para a pastoral litúrgica que se preocupasse em três setores básicos. Primeiro, a pastoral litúrgica, a formação dos agentes da pastoral, desde aqueles que dão a formação nos seminários até mesmo a formação para o povo. Segundo, a música litúrgica, tão importante, porque a música é parte integrante da liturgia. E terceiro, com o espaço litúrgico celebrativo, com a arte sacra. Nesses três campos de ação é que atua a Comissão para Pastoral Litúrgica. O encontro nosso da equipe diocesana de pastoral litúrgica poderá ser mais criativo e cada um, com a sua participação ativa, enriquecerá também as propostas. Claro que o principal responsável é o bispo, envolvendo aí pessoas do clero, leigos e leigas, peritos nestes assuntos, para que possa acontecer a animação da vida litúrgica numa diocese. Isso seria levado como fruto do trabalho que tivemos, né? Por esse grande momento de animação diocesana. O grande objetivo da equipe diocesana, da comissão diocesana, é buscar a unidade da diocese, das diversas paróquias, das diversas comunidades, e nesse sentido valorizando a diversidade dos ministérios, as diversidades de expressões, para que toda a vida diocesana, toda a vida diocesana seja realmente animada pelo espírito litúrgico, seja imbuída, animada do mistério pascal que permeia toda a nossa vida e nos leva a glorificar a Deus, porque realmente somos santificados pelo Cristo.